an bawan lange no dule goy kingura tama hamba na bingos Costa. Yo vi, a mí no me cocinaba, ¿no? Mira, solo me toca, ¿no? No me cocinaba, ¿no? Bimba, para bimba, la voz, ¿cómo? ¿Qué otra página hay de mí? ¿Suma hay tener para aquí, no? Mi voz y bi, un pulpa sundiata, queita. Ah, tres años o más, minha página. Gosto me se para gente acostumar, mas gente conseguir aquilo, esse como aí de mim, instala minha cara, minha foto, nada, pera segredo que instala. Foi uma página falsa, manga dela, amigo, agora, e nem tanca por ficar, tanca por ir nome de minha dona. E minha composta, amiga, tudo, bata por foto de homem, de engano, que eu nem bom nome, enquanto. Bom, vai ser a mim, na minha companhia, na fé, a minha cozinha. As maneiras, tudo achou. Mas tudo a maneira, aqui moda. Minha amor. Mas quem que não chama? Vou falar em alguém, pai para, chama de pai para. Para liga. A minha trabalhando, não tem tempo. Minha amor, e não de onde a rega? Boa, né? A minha não compõe a minha pista. Nem eu faço na minha caldinha. Boa, boa tarde. Esse aqui em tempo, camarada. Boa tarde. Que para ligar, para que ligar, não gosta, não está na minha trabalho, não cadê de tempo, na cozinha, não cadê de tempo, ali a gente na falanga anda desaparecida, nunca desaparece, não está, está direito, como aqui alguém que fala, como a própria que fala, boy, ali, eu vi só na cozinha minha filha. Quem que falou? Ninguém não anda a custar nele, está com o piso, está cozinhando. Todo mundo está cozinhando, não custa nem roupa, está cozinhando. Anda com mal está nele. Anda a mim que é manco na não. Está manco na não ainda. Pelo menos minha mão está ali, um pouquinho a piso. Vem fazer minha mão caldinho. Uma boa de esmica aqui, ventana, chiquiteira, minha amor, júbile. Acabou um feijão, vou. Esse júbile como aqui, molho. É assim, coisa lá. A gente está ali só na pensar no governo. Bom, é ninguém escuta pisquês. Fresco, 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 para vir cozinhar, para ir só. Vamos fazer caldo. Vou pedir xare calabo. Vou estar na brincadeira. Vou estar naquele lado, vou cá, não pedir Deus. Pateira está direito. Pateira está direito. Como é que é da franha? Guinness sabe. Guinness sabe. Ainda é tempo. É bapir me caju. É, caju por uma pica tem ele, vai de pis na cunça tem. Manequeba, primeiro caju bocina no esquerdo, salala de boia, tudo ao contrário. Alá. É, gente, na ribaia, papia bocina como é ano, infelizmente, segundo barriga de caju dana, tudo. Caju pirri barriga é ano. Gente, escobaiva tudo, cuji caju ocuma, é na ribaia. Papia coca está nada bem. Kichuba kuchubi sim, e dana, flores de caju tudo, caju escufa se tudo, dana, então, paquila, não tá falando para no dintes, minha dintes, no dintes, pé aposta, pé ajuda no povo, bom, na agricultura, porque há no mas, coisas que cure nada bem, campanha, segundo com mingueiras, com ele bem na fala, deve que na fala, campanha, casta nada, nada bem, campanha, casta direito, via chuva fácil, bom, quer falar, que quer falar, ser relatos que lá não tove, a postura um fala voz mantenha, mostra voz como terra, que como tá falar, a não vai poder falar voz nada, tudo que não cabe, não vai poder falar se tudo não nada, não cabe, bem jovem como a criança Botem com o sabi, que nem sumir de boteira. Não é com nada, mas.
Agora vou trabalhar aqui, eu tenho que vir para o vim descansar um bocado, vim comer pis fresco, sim. Tu viu só? Vim comer pis fresco, fresco, sim. Vim comer assim fresco. O que que não tá falando, gente? Botera aí de boa. De outro e de outro. Um dia que a boss. Não, mas todo mundo. Não tem saudade. E que atende aqui em Jorge na Butera. Eu tô pedindo a Deus só. Ao dia 7. Alguém que até me se lembre dia. Esse que é dia de lembrar. E um bocadinho, mas... E tu que tem. Para que eu descobri se vira dia da Deus. Para Deus consolar as famílias. Manda dia da house, um data. Quando eu pude ir para aquele escutar leva flores para ele, aquele escutar lei para ele, para ser armas. Mas não sim, que é quando eu estava sem leituras ao coro. Não faço doar para que armas, senão paz. Ei, ela, onde é terra ali? Só quem que falou. Para entender muito, mas só que não está falando. A nós povo sim, ali não lhe na nova ventana ali. Ali não lhe dei. Como é? E tem uma festa para todo tipo. Vou pegar na cabante de vós. Vem adiantar, vai. Na cabeça de vós, na mostra a vós. Ou não é como tudo chonalmente. Ou não é como a coisa está. Vou ter que estar em férias. Vou ter que ficar bom falar ali na Angulialma. Cá Angulialma. Ah, vou para Angulialma, vou vir boteira. Cá a Crimanga dela na feira, ó. Para fazer canja de cá a Crimanga dela na feira. Vou dizer, caranguejo que não falta um bocado, mas é como se já está. Fica muito tio. Mas é como se. Caranguejo com se. Pouco, pouco. Chuva própria tinge. Yeah. Que é que mais sabes? Agora eu vou vir ver, eu vou vir comer, vi que eu vou indigar. Vou até falar só, indigar. Jubi, eu vou até trabalhar na assim, toco da beijo, reforma tá cedo na assim. A coisa lá. Como é que eu tô falando? Que reforma miséria que eu tô trazendo lá. Agora eu vou trabalhar até... Ou vim descansar, ou faço uma cabreanos. Tá descansando, mas é a terra de... Ah, não sou o que tá nega, não é a terra, não tá falando. Governo ali, governo lá. Não tá governo ali, não deu o bali. Nem é mundo na África, cá o governo. Cá o governo tá jovindo nessa cabeça ali. O que é na jovi povo? Vou até descurar lá, vou até falar. Governo. Vou trabalhar durante um ano, vou tirar férias, filhos de Guiné, vou vim, vou terra. Quem que tu de vós vim? Que é que o governo tem com férias? Bilhete a boca na comprar. E bu calor, e bu dinheiro. O bimbo anda eno maravilhas com o outro. O passeio, o jube, bu vive. Bu convive. O mundo está na padas. Vão contar, boss. Minha irmã, uma pera ainda, boa. Minha direita, sim. Cama aí na alde. Vamos acompanhar peixinho ainda. Satou, mambete. Uai. Voilà. Jubi. Vou pegar onde vou. Boa na riba de minha cabeça, vou olhar ela ali, na vai. Olha lá. Entendi. É barulho que tem que passar ainda. Bom, ela tap na vai. Riba de minha cabeça, liga esse caminho. Beleza, vai.
Yabo, kila tapasa na riba di nya kabeza. Kila kia tapala tapa. Bae, bin siedu y bae siedu. Sopo mo yare. Sabura tete ratu di yes. Suwata kabona kabe. Nao, hindi tia gine. Hindi tia la. Lele. Nada a mostrar a voz. A voz você me dirige como a nós fale. E aqui eu vou dar pensa. A nós fale, se começa como é congelado, como é que vai a nós próprio de tabanca. Foi como a nós de ponta. A nós de ponta, não? A nós de ponta é assim, né? Boia. A nós de tabanca é assim, né? Meu irmão, sabura de terra. Sabura de terra é esse. Olá, mantenhas lá. Diga bom tudo. Nama bom tudo. Na fala bom mantenha. Ele tá falando. Vou contando. Boia. Pusi, que cozinha assim tinha parentes quando na fazia os caldinhos ou assim com mango verde. A mim, sim, como a manga de gente tem saudade, é na baia de anampingo doce, vai comprar aqui manga verde. É bem trabalhar aqui. Dicas. Dá boas dicas. Dá boa na outra. Mango verde. Que mango está encostado aqui? Está dando um bocado. Vou comprar. Bora, bom caldinho. Só uma bota está lá, bota para as saudades, vou até mexer. Não cansa de roubar a bota. Vou vir inteira na boa. Sabe, não toco. Vou ver. Acabamos de travar alguma coisa. Acabou saindo a linha, vou bater a cozinha, vou bater a companhia. Como é que vamos falar a bota hoje? A nós ali na tabanca, tudo com essa estrela. Acaba não está lavrando a prova. Acabou pensando outra coisa. A gente está falando, coitada, ela passa fome, dificuldade, não, só sua montão. Povos, boa lavrar, se buscar por ir lavrar, se você tem dinheiro também, dá para se partir de lavoura. Que dinheiro você tem? Que lacuna paga para a gente lavrar para você? Para a gente lavrar para você? O paga, que tem cavalos, ou que vacas, ou tudo está lavrado, trator, boa na mesquinha tanto. Antigamente, tratores, que há muito tempo, não, porque
grande empresário, só que tem tiradores. Ana no casiva que queda para tiradores, palavra, baca que palavra. Agora gosto de você está para tiradores, cate. Palavra. Isso lá. Eu sou uma amiga própria, me ensina um pouco na gom, me ensina a cozinha. Tenho pouco na própria, sou uma boa. Assim, maneira como me ensina a comer. Mas, uma, tinha que comer também. Agora, vou na base caldo. Tudo está ali. Mas, vai virar grande. De na comida, isso, que vira assim. E é, acaba ali. Agora é cozinheiro ou cuide. Nunca salva de coisa reclama, boa. Vou por aí fazer não digo. Bom, uma boa olha. Fala boas caldo e na liba é mango verde. Ela sabe. Bobi no está liano no king de calor, no king de calor, mosquito está mordindo, merda está mordindo. Ah, vou ter vindo só um dia, dois, ai calor! Calor de quê? Onde você é? Cali você? Cal calor, ai calor, vou desfinhar o chute do mundo. Ai calor, nunca pude ficar lá. Calor, calor, onde você é? O mami é o papel, calor na matal para ali, mosquito na mordil, acabou de falar calor. Para o cano vai para cansar muito tio se não se tudo com maneira calor com nós cano vai para castigar muito tio bom tempo não tem panhareba tu anda tem me se panhareba panhar mas não sabia que com cadê calor ligou se é você na terra que tem calor o banco tá bem isso o bem na fala ai calor da purifica calor na cansa não vai me ocupar pé mosquito com melga na mordir o que pensar naquilo. Ah? Melga com mosquito cada tempo. Para chatear a gente com uma calor. Olha, não está comendo a voz. Vou para a cozinha, vou pôr azeite. Com limão, limão, limão. Voilà. Esse limão, pois são bocadinho, mandar na cozinha boa, são bocadinho. Io però mostravo un gosgor come una parte interessante. Chi di terra te ne balò, però mostra vos, niente in piedi. Alelli. Mia ventana e una baia sinna fugo. E spavoglia. Ok. Lì. Caldinho, mango verde, baguista, tudo está ali. Eu não vim comer. Eu estou nem comer. Eu estou na pina mafia. Bom.
Na vai gosto aqui outro lado. Logo outro conceito. Gosto agora. Não vai fazer aqui outro trabalho. Vou pegar aqui na fogão. E bater baixo, subir. E a gente? Espera um pouquinho, Alenina. E filha, eu faço um pouco de jogo, cara. Como é que se diz? Que leve. Amor. Calma, amor. Vou divulgar aqui com meus bonos de fogareiro para mostrar-vos. É? Boa pera, boa. Vamos falar boas a vós. Ande com ele. Dinen dar. E ele de... E ó, susa o tempo. Que cutara para fazer assim? Subindo. O cara está esquecendo nada. Toma chuva, tá chuva. Cozinhar, né? É que ela vai achar. Não quebra de carbonara, nada, tudo. Agora tem que parar, né? Ninguém joga ninguém boja. Tudo não pode fazer. Acabou de esquecer nada. Viram? Já vi só como uma casa que ela mais está aí. Bento tentava se dissumar. Turbinas de que aviões próprios vizinhos. Pois agora é calava. E antes de apanhar fogareiro, sim. Vocês pagam. Não, anilha. Eu vi. A minha boa consigna na Europa, que não é trabalho. Você procura? Boa. Mas o próprio como um vai ir um desses restaurantes e trabalhos que não se me faz. Eu, a minha fogareira é uma cinta de voz. Ali, cinta de fogareira. Dunos vai desse restaurante e trabalha assim na parte de fogão. Naquilo é a boa de esquecer.
Ali nyamangu lidengana pati katengo, pati kateng ali li. Yes, na kume gosso. Eutro, na pera mais bocado. Eutro, mango na pula mafe. Já, já. Uau. Bom, camaradas, eu, olha lá, era assim de vós? Era assim de vós? O Ferreiro se vitam Kingo Sindil. Kingo Sindil, que lá. Tieni, tieni, mantenha. Um olha vos tudo, vou pensar em casa, não olha vos, um olha vos tudo, falta de coisas de fácil. Cate. O tempo tira um bocadinho assim. Nossa, assim que eu rejo, eu sou. Gente está ligado. Mas quem está no governo, de uma governo, uma Sissoko. De governo, de iniciativa e de uma Sissoko em barro. Com um nome está bem. Então, para quem está no governo, só que ele piliu para lá, piliu para lá, piliu para lá. Se só mansi, a gente está ligado só para aquilo. Mas, suma, mostra a gente que é como ocupar nele, governo. Aqui que nós estamos, é que não tem nada com o rumo. Bem, lá. Não dá para contar a voz, que é que tem lá? Se molas na tirado, vacas na matado, cabras na matado, cabeça do húmero, não na via. Não terga a voz. Tudo me centra no governo. Fica assim, tudo que aprova, outro está ficando. Ah, vos que vai, aqui vai, vou ficar, vou operar no tampa nova. Tem gente, vai junto, vou comer esse pano, vai ver a pesca, pano está nova, vai junto. Lembrarei. Você fala assim. Feliciano Pinto fala assim. Manelinho! Manelinho. Bilai, mundo cava. Manelinho, Manelinho, abo, homem kumara pano. Homem kumara pano, Manelinho, abo, homem kumara konosaba. Pa homem bu companhia, kubisti calça, peito manome de mbecho de bumame. Manelinho. Manelinho, dirime. Buta se alguém fala. Se alguém fala. O meu nome é quem? Lá está a corda e a cabelo e firmando. Manelinho, lá está a corda, se alguém fala só, manga falando, está a corda e a cabelo e firmando. Como será que eu vou imaginar? Mas homem com esse calça está a tomar cores de cona saba de bumame. É o que o Feliciano Pinto fala, colô, papo de meu compadinho. Banharas, banhos. A minha casa me bagunça que está no governo, né? Bagunça que não vai estar lá. Que eu não falado, ele que não ouve, que não vai ser atrás, mas... Se a mim está entomado, nunca nega. Acabou com a engraçado. Com a enjata. Não fala boas que dia com a... Uma se socotou bem direito. E não dele, boja, e que a cura de baca que ela dado. Ela dado, não vou desculpar um coco de baca. Que gente sim. Libertadores. Nada, bom, pé descansa. É coxa bom pasta. Mas é enjata, a não que negar, que é enjata, não toma mal, mas tudo. Não vai cá. Que é que falta já para não vai eleições? Não, não continua a bárcula. O que é tempo, eu vou senhor presidente. Vou fazer rápido. Gente, missa de aflição, gente, na desmaia, na matabaca, tudo dia, na matabaca, se mola ali. Oh, minha gente, me está cansado, pera aí, minha fuga, se capaga. Minha fuga, cabu paga, cabu faz assim, que ela. É, esse que está falando, esse próprio que está na mão, na feinha, é fuga, me se paga, boa, Júpiter. É fuga, me se paga, eu faço lá. Agora vamos cozinhar. Lê como se cozinha. Olha ali. Oi. Espera, mana. Jubi, a mim casa de baixo, enquanto está aqui governo, vou descansar. Que ninguém punta mais, que ninguém liga para puntar, porque o museu em casa de nada. Não discurso não comer mango verde. Só uma coisa é fácil, sim, gosto. Que ninguém punta, é isso que não vim comer. Casa de nada que tem no governo. O na governo que tem ainda, não quer saber quem que não chamaram para que governo. A mim então, inocentasco, sou uma voz. A mim inocente, não quer saber quem que não chamaram, aqueles que vêm chamados, e eles que não olham, isso é sorte.
O resto, sim. Ali, não é? Não, não come mango. Eu tenho. Eu não tenho. Eu faço agora que eu disse, não consigo viver na criança. Fala para você mantenha. Nem faço um bom direito, mas não faço só para mostrar para você como anda bem cozinhando, tem nenhum caldinho, li para comer. Porque tem nada, nada, nada a ver com gente que não liga para apontar. Aonde não havia, aonde não havia, eu falo, nunca se vi aqui na sala. Nunca se vi. Ora que isso é decreto. Não está com você, e é gente que não vai tomar posse amanhã. Ou a hoje, ou a irmã da manhã, ou sexta, ou na outro dia. Por isso não é assim. A minha casa, se você só está na mão de Deus, tu vai te invocar. Tu me posso? Se você vai cozinhar, não convida a voz. Quem vai poder bem comer para mim, está bem, tchau. Tchau, manda a voz, tudo mantenha, ali no Lina Nobisau, para boa dia, como é que nós estamos aqui, fogo, aquilo. Ela está na manobra. Isso se paga. Basta em cada máfia lá dentro, mas ali não precisa. Já. Tchau, minha gente. Nem vai ser caldo para comer. Bom, agora, quem consegue primeiro, quem consegue puro, lá já está contando. A mim, tão inocente, sou uma boss. Não faz nada.